Cuidar do nosso dinheiro é importante, isso você já sabe, mas você sabe quais são as leis municipais que cuidam do dinheiro da nossa cidade? Hoje, no Quero Saber, o tema é orçamento. Vem que a gente te conta tudo! Quando falamos de economia, muitas pessoas têm dúvida. E quando se trata do orçamento da cidade, nós queremos saber quais são as dúvidas da população. A nossa equipe foi para a rua para te ouvir. E a primeira pergunta é do Joel. Fala aí, Joel, qual é a sua dúvida? Meu nome é Joel dos Santos, trabalho como taxista, moro em Parelheiro. Qual a lei que determina o orçamento da cidade? Boa pergunta, mas eu vou precisar de ajuda para te responder. Olá pessoal, meu nome é Emerson, eu sou aqui economista aqui da Câmara Municipal de São Paulo e eu vou falar algumas coisas sobre o orçamento da cidade aqui para vocês. Existe uma lei específica, a própria Constituição determina que tem que ter uma lei orçamentária que ela tem que ser anual para todo ano. Então, e nessa lei, ela é bem restritiva. Só pode entrar previsão de quanto que o município espera arrecadar e quanto que o município espera gastar. Então, existe um comando da Constituição que determina que essa lei tem que ser anual. É uma lei que é votada todo ano, aprovada todo ano, e ela só vale para um ano. E essa lei só deve conter apenas previsão de receitas e determinação de despesas. Para você ter acesso a essa lei, é só entrar no site aqui da Câmara Municipal, tem a parte de orçamento, ou entra também na página da Secretaria da Fazenda, da Fazenda Municipal aqui da cidade de São Paulo. Lá tem um tópico só sobre orçamento, tem a lei orçamentária que está vigente e tem vários dados relacionados à transparência da execução dessa lei ao longo do ano. Meu nome é Gabriele de Oliveira, moro na Vila Ema. Queria saber quem define o orçamento da cidade, se é o vereador ou se é o prefeito. O orçamento é um processo conjunto. A prefeitura, ela formula a sua proposta orçamentária, leva um certo período de tempo até ela formular as necessidades da população, ela ouve a população, faz audiências públicas, ouve as secretarias, os departamentos da prefeitura. Aqui na Câmara também é feito esse processo. Chega um momento em que tudo isso é consolidado e é enviado um projeto de lei aqui para a Câmara Municipal e, em seguida, os vereadores discutem essa proposta, eles mudam, discutem, fazem audiências públicas e votam. E, após esse processo de votação, é levado para o prefeito sancionar. Então, o processo ele é feito em conjunto com Prefeitura, Câmara Municipal e a população. Meu nome é Fernando Sena, eu moro na Bela Vista e a minha pergunta é: para onde vai o dinheiro de São Paulo? O pessoal chama de dinheiro público, é dinheiro do contribuinte. Ao longo das décadas, a atuação do Estado na sociedade vem aumentando bastante. Então, tudo que o Estado arrecada, no caso aqui o município, né, ele é utilizado para provisão de serviços públicos. Então, que serviços públicos seriam esses? Serviços públicos relacionados à educação, saúde, assistência social, infraestrutura urbana, durante um determinado período de tempo, é utilizado para provisão de serviços públicos. Então, tem várias atividades estatais que são de interesse público que o Estado ele atua e provendo esses serviços. Então, em linhas gerais, é isso. Sou o Wanderson, moro aqui na Bela Vista, São Paulo, capital. Gostaria de saber quem que fiscaliza o dinheiro da cidade. Ó, Jussara, essa pergunta é super importante. Em termos legais, a fiscalização é dada aqui na Câmara. A Câmara tem competência legal para fazer a fiscalização do dinheiro que está sendo executado ao longo do ano. Tem o Tribunal de Contas do município, que é um órgão de auxílio aqui da Câmara Municipal para fazer esse serviço. A própria prefeitura também tem serviços de controle, tem a Controladoria Geral do município. Fora isso, ainda tem Ministério Público, então você tem a sociedade civil também, pode fazer o controle externo também. Assim, a fiscalização ela é feita pelo cidadão
e também por órgãos estatais que foram incumbidos para essa tarefa. Pois é, e a população pode ajudar a definir o futuro do orçamento municipal, participando de audiências públicas e acompanhando as atividades legislativas aqui da Câmara Municipal de São Paulo. Mas você sabe como? Basta acompanhar as nossas redes sociais em @CâmaraSãoPaulo ou acessar o nosso portal saopaulo.sp.leg.br. O Quero Saber de hoje fica por aqui. Até logo!